estuda, o pobre tem que ser estudado, é muito bom ser pobre. Não existe engenheiro na NASA com a capacidade criativa do pobre, não existe. O pobre tem capacidade criativa demais. Ei, o rico, por exemplo, o que é que o rico faz? O rico, quando ele tem que realizar as suas realizações, criar as suas invenções, o que é que o rico faz? Faculdade. O pobre não, o pobre só precisa de quê? Do alicate e uma fita isolante. Equipamento de segurança pra pobre aonde? Não tem, não. Equipamento de segurança do pobre é Jesus. É Jesus, e Jesus se manifesta aonde? No pobre. O que é que Jesus se manifesta? No item que ele mais usa, que é o quê? O chinelo. Você já viu? O pobre pode estar consertando aquele gerador elétrico da usina de Itaipu. Se a mulher chegar e disser, José Edson, homem, pelo amor de Deus, isso não é perigoso, não. O que é que ele diz? Tô de chinelo, meu querido. Gente, o rico inventou o quê? O videogame. O pobre foi mais longe. Ele destravou o videogame. A gambiarra do pobre elevou o nível da genialidade humana, gente. Vocês vão ver aí a prova do quão pobre precisa de gambiarra pra viver. Ai, 25 sobe 3. São 5 do céu. Fala, Severina. Você não sabe quem tá aqui. Meu Deus, pela sua cara de assustada, já sei. Alguma paciente de Mário Alberto operada. Pior. Sem maquiagem? Muito pior. Os Rony! Vai, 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 vai. Quando as visitas chegam, ainda mais sendo seus irmãos, a gente recebe com agrado um beijinho, uns 10 reais, uns 50 conto. Não faz nada de agrado, nega? Claro, meu fofinho. Um cheirinho, né? É. Pega minha mãozinha, dá minha mãozinha, coxas lindas. Já chegam assim, tudo sorridente. Tem que sorrir. Vem pra cá pra sorrir. Se fosse pra chorar, nós ganhamos as carteiras que tá só uma garra. Tem que sorrir a vida, né, velho? O que é que vocês me trazem, fofuras? Roupa suja. Fala, ah, é? Na verdade, irmã, peraí. Deixa eu falar. Eu posso falar? Não, Cleiton, toda a vida, né, velho? Fala. Solta a música pra mim, DJ. Pequenininho, fala. Não, Cleiton, não. Por favor, não fala comigo, não, cara. É, cara, eu gosto de estar falando essas coisas. Só que assim, todo mundo tem suas roupas limpas, né, cara? Sério, pessoal, tudo tomado banho aqui, a galera. E a gente anda parecendo o Vavá dos Mutantes. Pelo amor de Deus, né? Deixa a gente lavar a roupa aqui, cara! Ô, velho, eu nunca te pedi nada, cara! A situação lá em casa tá tão feia que nós estamos chamando ela de vadinho. Tá feia mesmo. Aí. A realidade é o seguinte, irmão. Se a gente não lavar essa roupa agora, nós vamos ficar nuzes, sem roupa, e nós não podemos ficar nuzes. Porque eu, nuzes, com um corpinho desse, eu vou bem mostrar o meu segredo de Léo Santana. Faz o L. Que pouco, né, velho? A questão era só essa, lavar a roupinha, meus amores, pelo amor de Deus. A Moninha já falou pra vocês que família pra essas coisas. Olha as coisas melhorando, Cleiton. Aí, Wellington. Oh, tô sentindo o cheirinho da onça, dos cinquentinhos na minha mão. Receba! Tem menos 50? Família é pra essas coisas, menos pra dinheiro. Ixi, como é? Se a questão é lavar roupa, eu tenho uma coisa que vai solucionar esse cenário de guerra. O quê? Um tanque. Isso é engraçado, ela. Como é que é? Parede de tiro limpa, né, cara?